Bem-vindos ao canal! Você já deve ter ouvido dizer que as disciplinas de exatas são difíceis, não é mesmo? Mas hoje eu tenho uma ótima notícia pra você. Eu apresento o curso Explica Bem Química e Física, um treinamento completo, transformador para os seus estudos. Aqui você vai encontrar uma didática descontraída, eficaz e de fácil entendimento. Prepare-se para dominar as ciências exatas de uma vez por todas. Sabemos que a falta de uma didática adequada e as técnicas de estudo incorretas podem afetar a sua nota e o seu desempenho, mas não se preocupe, pois o Explica Bem está aqui para ajudar. O nosso curso foi pensado especialmente para alunos colegiais e universitários, assim como professores que buscam uma didática alternativa para suas aulas. Com o Explica Bem, você terá acesso a um treinamento completo, simples e didático. Vamos abordar os principais temas, assuntos, conceitos, ferramentas, técnicas, cálculos, regras e fórmulas das disciplinas de Química e Física. Além disso, também teremos uma ótima base matemática para essas áreas. Você estará preparado para quaisquer avaliações que surgirem no seu caminho. Aqui no Explica Bem, o nosso compromisso é oferecer um ensino completo. Desde os conceitos mais simples até os mais complexos, você terá acesso a explicações detalhadas e de fácil compreensão. Provas, listas de exercícios. Nosso objetivo é que você domine a área de exatas com confiança e alcance o melhor desempenho nas avaliações. Chegamos ao fim desse vídeo, mas a jornada do conhecimento está apenas começando. Se você deseja realmente alcançar o sucesso nas disciplinas de Física e Química, o curso Explica Bem é a solução perfeita para você. Não perca mais tempo e garanta sua vaga agora mesmo. Clique no link da descrição ou no link que está nos comentários e venha fazer parte do Explica Bem. Prepare-se para alcançar a nota 10 e conquistar o sucesso acadêmico que você merece. Não deixe essa oportunidade passar. Venha estudar com a gente. Eu tô te esperando aqui desse lado.